E aí, pessoal, para vocês verem aqui, ó, a fogueira já está acesa. Um feliz São João para todos os meus inscritos e inscritas. E um forte abraço de cada um de vocês. Uma noite de São João abençoada para cada um. Que Deus ilumine os passos de vocês. E eu estou aqui, meus amores, para vocês verem aqui, ó, na frente da minha casa. Olha aí o passeio como é que está já. Os dregal já está pronto. Tá faltando aqui mais 2 colunas. Já levantou a coluna ali, ó. Tá escorada com o pau ali. Levantou aquela outra. Aí tem essa aqui, onde é que tem essa garrafa Pepsi aqui. E aquela para levantar e subir aqui. A arazinha, pessoal. Vou cobrir aqui, se Deus quiser, eu vou cobrir. Para ficar bem aconchegante aqui à frente da casa. Eu achei que ficou bem legal, ó. O dregal aqui. Tá bem feitinho para vocês verem aí. Aqui estava tudo bagunçado, pessoal. Eu fui tirar os restos de coisa e barri, joguei água para não fazer poeira, ó. Hoje foi uma trabalheira medonha aqui, que o menino trabalhou aqui ontem. Mas graças a Deus eu fiz tudo aqui, o serviço, ó. Varri aqui a beira do passeio. Deixei tudo limpinho. Para vocês verem, ó. A fogueira está ali queimando. E aqui tá tudo limpinho à beira da casa, graças a Deus. É isso aí, meus amores. É só pegar com Deus e cuidar nas suas obrigações que dá tudo certo. É só não preocupar com a vida de ninguém e cuidar na sua vida e das suas coisas, que os andamentos vai tudo em dias e dá tudo certo. Com Deus adiante, a gente consegue as coisas. E trabalhar na pegada com Deus, cuidando da sua vida. E é isso aí. Espero que vocês gostem desse vídeo, mostrando aqui a fogueira de São João de 2024. E com fé em Deus, o ano que vem, estamos todos vivos, fazendo fogueira de novo, pessoal. Tem fé em Deus. E Senhor São João, que eu vou fazer vídeo para vocês de novo. Espero que vocês gostem e um bom São João para todos vocês. E uma boa noite. Tchau e fica todos com Deus.